E aí, quem é você, cara? Eu sou o Bandolim. Você é advogado, velho? Não. Você tem uma cara de advogado. Você põe um paletózinho tosco e sai de manhã de gravata, agora você vem dar essa aí de músico? Sou músico. Não sou advogado. Você é um advogado. Sou músico. Que instrumento é esse? Bigorna. É um bandolim, toca aí o É um bandolim pra gente. bandolim. É um bandolim, toca aí, chorinho. Noites cariocas? Noites cariocas. Eu imagino você de terno, gravata, saindo de manhã pro escritório de advogado de merda. Seu velho louco! Seu puta de um velho louco, sai daqui!